A gestão da prefeita Graciete Dantas é conhecida por se preocupar com a qualidade de vida da população de São Vicente e Seridó. Neste sábado, a gestão municipal proporcionou ao grupo de idosos Felicidade da Assistência Social um passeio à cidade de Parelhas, no Rio Grande do Norte. O grupo foi conhecer o Parque dos Dinossauros. Os integrantes do grupo curtiram muito o passeio e agradeceram pela oportunidade de conhecerem um local tão bonito. Estou achando ótimo. Boa tarde, galera de São Vicente e Seridó. Estou aqui primeiramente para agradecer a Deus e a nossa gestora Graciete Danta, a nossa secretária de Assistência Social, Regina, que nos proporcionou esse dia tão maravilhoso. Eu vejo assim a prefeita Graciete Dantas com um olhar humano, da maneira que ela olha para os filhos dela, olha para todos nós, tanto na melhor idade, como na Secretaria de Educação, na Secretaria de Saúde, ela proporciona dias bons para nós. Obrigado, Graciete Dantas, obrigado, Deus. Rapaz, está muito bom, nós estamos aqui na piscina, aqui em Parelha, muito bom esse evento que nós estamos aqui. É um prazer, né, pela primeira vez, né, participar de um grupo tão bacana, né, que é a gente, né, que estamos comemorando um dia tão maravilhoso, né. Para mim foi um grande prazer, né, porque é a primeira vez que eu estou participando e creio que vai ser muito dessas vezes que eu vou estar com você. Quero dizer para a Graciete, né, para a Regina e para a equipe que toma conta da gente, né, que foi um grande prazer, que elas estão todas de parabéns. A gente foi muito bem, está muito sendo bom o evento, né? Que cada dia, né, Deus vem nos abençoar e dar força a cada um de nós. Muito bom, graças a Deus. Recebi a assistência para aqui, foi a primeira vez. Mas, assim, do grupo já deu um bocado de vez. Bom todo, bom. Já aproveitou muito? Maravilhoso. Se todos nós idosos tivéssemos essa liberdade de sempre sair de casa, daquela rotina de casa, de filho, é maravilhoso, tá ótimo, tá bom. Não tem o que dizer, tá ótimo. Bom, muito maravilhoso. Só a pessoa tá aqui, olha. Vendo aí, muita coisa bonita que eu não tinha visto aqui. Assim, tô gostando demais, tô adorando. Gostando demais, isso? Muito obrigado, tá muito bom. O grupo todo reunido, nós se divertimos muito. O que a senhora achou aqui do parque? Muito bem, muito bom, bom mesmo. Conheceu muita coisa aí? Já andou muito? Já. Eu acho maravilhoso, tá ótimo. Gostei demais, isso. Espero outros dias que venham para a gente vir novamente. Proprietário do parque, o senhor Menininho, ficou encantado com o grupo de idosos e elogiou a prefeita Graciete Dantas por essa preocupação com os idosos do município de São Vicente e Seridó. A prefeita de São Vicente do Seridó, pelo trabalho dela que desenvolveu, que trouxe através da secretaria, trouxe os idosos até aqui o parque, para nós é importante, prefeita. Aqui os agradecimentos aqui do parque pelo seu trabalho. A gente dá para perceber que você é uma boa prefeita, que investe muito nessa área de lazer. A secretária municipal de assistência social, Regina Fernandes, esteve acompanhando os idosos durante o dia. Ela agradeceu a gestão municipal e a todos que contribuíram com o passeio. Essa viagem a gente planejou em alusão ao Dia do Idoso, que foi dia 1º de outubro. E combinando com eles, a gente achou melhor fazer essa viagem. E a gente escolheu o dia de hoje para estarmos aqui se divertindo. Queria agradecer também
a gestão da prefeita Graciete Dantas, que não mediu nenhum esforço para que a gente pudesse estar aqui. Hoje ela queria muito estar aqui, não pôde. Já tinha alguns compromissos marcados antes da nossa viagem, mas eu agradeço imensamente. O Nenê Dantas também na Secretaria de Transporte. Gostaria de agradecer também a equipe da Secretaria e também ao meu esposo, Ademir Júnior, que também não mediu esforço para estar aqui. Os idosos tiveram ainda um momento de muita descontração e alegria, dançando forró e até quadrilha improvisada. Estamos aqui no Parque dos Dinossauros. E o ritmo é esse, os idosos vieram para cá para se divertir, vieram para cá para curtir essa tarde, e o ritmo que nós temos aqui é festa, é muita diversão, então a gente está aqui curtindo com eles, olha só! Gestão Municipal de São Vicente do Seridó, se preocupando com o bem-estar e a qualidade de vida da sua população.